Meritíssimos e meritíssimas, está começando mais um Toga Voadora de Desventuras em Série, dessa vez com o Felipe. Sim, estou aqui. Fazia muito tempo que a gente não gravava vídeo de desventuras pra vocês, não é? Ainda mais juntos. Ainda mais juntos. E estamos. Tô até gaguejando de emoção, gente. E estamos aqui hoje para falar de um tema que vocês já pediram muito, né? E de um tema que, na minha opinião, é mais misterioso que o açucareiro. Não, muito mais misterioso. O açucareiro, você tem menção dele em várias partes do livro. Esse, vocês já sabem, é um grande desconhecido. Batei um meme. O mais importante é que, antes que esse vídeo comece, já curte o vídeo aí, deixa sua inscrição no canal e... E se já quiser deixar um comentário aí embaixo, falando que ama a gente. Não. Look away, look away. Grande desconhecido é um misterioso objeto em forma de interrogação que os Baudelaire veem pela primeira vez lá na Gruta Gorgônia, no radar do submarino Quick. E ele recebe esse nome de acordo com o que a Kit Snicket nos disse no fim, porque o Jax Snicket foi a primeira pessoa a chamar esse misterioso objeto por esse nome. Mas enfim, quando eles veem um objeto pela primeira vez, lá na Gruta Gorgônia, eles percebem que é alguma coisa que é maior do que o submarino Quick e também maior do que o submarino Carmelita. E o submarino Carmelita era muito maior do que o Quick, porque tanto é capaz de engolir, né? E tanto o Capitão Andarré quanto o Conde Olaf, eles demonstram muito medo por ele. Né? Não fica certo se eles sabem exatamente o que é aquilo, mas eles sabem que é algo que dá medo, algo perigoso. Né? O Capitão Andarré, ele até chega a dizer que o ponto de interrogação era algo ainda pior que o Conde Olaf em si mesmo. Então assim, tem um personagem de desventuras falar que algo é pior do que o Conde Olaf, né? Então não tem nenhuma prova ou nem mesmo uma sugestão ali no livro do que pode ser essa coisa enorme que anda por baixo das águas, né? É marcada por esse ponto de interrogação. Durante o livro O Fim, é mencionado que a Kit Snicket e o Quigley A Kit Snicket junto com o Capitão Andarré, o Fernald, a Fiona, o Phil e o Quigley Quagmire partem no Quick em busca da casa móvel autossustentável a ar quente, onde está o Hector e os irmãos Duncan e Isadora Quagmire. Eles vão atrás dos trigêmeos, mas do Hector, a fim de ajudá-los, né, numa batalha contra águias de CSC. Mais tarde, a Kitty conta para os Baudelaire que as águias destruíram os balões da casa móvel autossustentável e essa acabou eventualmente caindo exatamente em cima do Quick. A Kitty e a víbora incrivelmente mortífera, que eu esqueci de falar lá no início, mas também estava com eles, sobrevive a essa queda, apesar de não ficar muito claro como. Depois disso, a história se desenvolve ali e no final do livro, O Fim, o livro termina com uma imagem que sugere que a Violet, o Klaus, a Sunny e a Beatrice Snicket, que é a filhinha da Kitty com o Bill e Denumor, né? A imagem sugere que eles encontraram um grande desconhecido, né? Porque ali, no meio das ondas do oceano da imagem, tem um esboço de um ponto de interrogação nas águas. E nós sabemos também que nesse caminho para o continente, os Baudelaire se separaram da Beatrice, porque a Beatrice chega sozinha no continente, tanto que depois ela vai pedir a ajuda do Lemony lá em Cartas de Beatrice. Então, ao longo dos anos, desde que lançou O Fim, várias teorias surgiram em relação ao que significava o grande desconhecido, o que que ele poderia ser. E as teorias incluem desde objetos, como um submarino gigante, que une os dois lados de CSC, até uma cidade submersa da Aquáticos and Whistle. Só que essas teorias, elas são baseadas unicamente na imaginação dos fãs, porque não tem nenhum dado, prova, assim, cabal, aqui eu tô te mostrando. Não, nem dado, nem sugestão. Não, não tem nada. Não tem nada nos livros que dê um tipo de suporte para essas teorias, ou para qualquer outra teoria. É tipo assim, o que o livro entrega é um ponto de interrogação só, e no oceano. Isso. Mas isso nos livros de desventuras em série, né? Porque a única teoria que tem... Um mínimo de suporte, né? Uma frase de suporte. É, isso mesmo. É a teoria de que o grande desconhecido é a Fera Ressonante, né? A Fera Ressonante é uma criatura lendária que é mencionada na coleção Só Perguntas Erradas, onde o Lemony
conta ali a história do início da adolescência dele como neófito de CSC na cidade de Manchado pelo Mar. Ela é temida pelos marinheiros através das águas que regiam ali Manchado pelo Mar na época em que a cidade ainda tinha o mar, né? Porque atualmente a cidade perdeu o seu mar e não é mais manchada pelo mar. Ela é só manchada. Ela é só manchada. Dizem que ela é uma besta colossal que se assemelha a uma mistura de cavalo marinho com dentes afiados, né? E corpo no formato do ponto de interrogação. Uma pessoa que não está acostumada com a obra de Lemony Snicket olharia esses dois fatos e falaria: pronto, ó, tá, tá aí. Óbvio, não tem como falar nada. Porém... Só que assim, ela é tão tratada como lenda na história, né? Que cada hora que um morador vai falar dela, fala de uma forma diferente. Por exemplo, uma das moradoras lá fala que tem relato de que ela é metade crocodilo, metade urso. Né? Mas a estatueta da Fera Ressonante, que é o objeto principal ali dos quatro livros, ela é em formato... Pra mim, é em formato de S. Mas eles falam que é um ponto de interrogação, então tá bom. Tá tudo bem. E dentro de Desventuras em Série, a gente tem quando o Capitão Andarré vai explicar para os meninos o que é aquele ponto de interrogação lá no sonar. Ele fala que poderia ser um submarino, uma coisa metálica ou uma pavorosa criatura do mar. Ou seja, ninguém tem a mínima noção do que seja. E aí muita gente se questiona então, né? Se tem então a possibilidade do grande desconhecido ser a Fera Ressonante, por que que ninguém fala dele nos três livros de Desventuras em Série? Gente, ela era uma criatura lendária ali, especificamente da cidade de Manchado pelo Mar. Quando Lemony chegou nessa cidade, ninguém nunca tinha ouvido falar dela. E dizem que ela vivia ali quando a cidade ainda tinha mar, e que depois, quando acabou o mar, ela foi pra floresta, né? Porque ela não era exclusivamente aquática, ela conseguia rastejar e andar também. Aí a teoria do metade crocodilo, né? Não metade é? Mas aí é importante lembrar que Desventuras em Série ocorre anos depois. Ou seja, a criatura fugiu porque não tinha mar até chegar lá onde no outro mar. Então é isso que muita gente entende. Que chegou ali no final da história, foi todo mundo engolido pela fera, né? Só que muita gente rebate falando que essa teoria não faz sentido por vários motivos. E não faz. Primeiro que, mesmo que ela seja uma lenda específica da cidade, muitos personagens que em Desventuras em Série são adultos em CSC passam ali pela história de só perguntas erradas, inclusive o próprio Lemony e a Kit Snicket. E nenhum deles parece saber o que é o grande desconhecido lá no futuro. Ou podiam estar escondendo da gente também, né? Mas enfim, o final que é dado à Fera Ressonante ali no quarto livro de Só Perguntas Erradas, onde o Lemony consegue se tornar ali temporariamente o cara que comanda ela, né? Porque ele tem a estatueta, mas depois ela foge e há indícios de que ele jogou esse amuleto fora. Não faz muito sentido para que ela seja o grande desconhecido. Então assim, é uma teoria meio a meio. Metade da população ali acredita que sim, metade que não. É, como diriam nas manchetes, teoria de Desventuras em Série divide opiniões. Mas agora chegou um momento do vídeo em que nós temos que fazer o papel de Lemony Snicket. Sabe quando ele te avisa que a história dali pra frente vai ser fúnebre, vai ser triste, não vai ter um final feliz, e que se você está buscando isso, você devia parar de ler o livro, parar de ver a série e fazer qualquer coisa feliz, tipo uma guerra de balões de água? Pois é, esse é o momento do vídeo. Então se você quiser poupar a sua sanidade mental, se você quiser poupar as suas lágrimas, se inscreve no canal e vai ver outros vídeos legais, tipo aquele vídeo em que a gente faz testes do BuzzFeed. Tipo esse aí, ó. Bom, a questão é que muita gente não sabe que existe uma resposta para a identidade do grande desconhecido, né? Só que assim, só não é a resposta que todo mundo quer. Porque para tudo em Desventuras em Série existem respostas. As respostas são que as coisas em Desventuras em Série são metáforas. É tá? Tipo a Bíblia. Isso. Bota esse comentário na edição. Desventuras em Série é tipo a Bíblia. Na verdade é muito, né? Desventuras em Série é composto por uma série de metáforas que juntas ali formam uma metáfora maior e geral. A história que o Lemony Snicket narra ali é simplesmente uma grande metáfora sobre a vida e o modo como as pessoas lidam com a infância. Nessa metáfora, obviamente, cada elemento representa uma coisa diferente. Os Baudelaire vão ser, obviamente, as crianças que estão ali vivendo a infância.
E eles passam pela vida sempre repetindo a mesma situação. Eles descobrem coisas óbvias, enxergam a maldade do Olaf e tentam mostrar pro mundo. Mas os adultos nunca acreditam neles, chamando eles de imaginativos e mentirosos. Então aqui já começa a crítica, se você conseguir enxergar. E assim, embora literalmente ali na série só se passem alguns anos e os Baudelaire não envelheçam, tipo, a Sam termina a série, ela tá deixando de ser bebê e virando criança ainda, né? Só que, metaforicamente ali, é como se os Baudelaire passassem pelas fases da infância, adolescência, fase adulta e velhice ao longo da trajetória, né? E a gente vai explicar aqui por quê. Tipo, ali nessa parte em que representa a infância, é aquele momento em que eles estão no início dos livros ali, eles não conhecem nada sobre nada, eles só se assustam com tudo, né? E os únicos aliados que eles conseguem fazer na vida deles são outras crianças, como por exemplo, os trigêmeos Quagmire. E é a partir desse momento que começa a fase de adolescência dos Baudelaire, quando eles começam a criar relacionamentos, a ver que não adianta só tentar buscar os adultos, que eles precisam encontrar apoios neles mesmos. Eles também descobrem que existem coisas no mundo que são maiores do que eles e sobre as quais eles ficam curiosos, né? Eles querem saber, mas ninguém se dispõe a explicar, como por exemplo o CSC. E CSC, praticamente ali na série, representa o mundo dos adultos, né? Que é um mundo ali o qual todas as crianças têm curiosidade sobre, né? E sonham em participar dele. E que, como o mundo dos adultos, apesar de você estar olhando da perspectiva simplista de uma criança de bom e mal, é dividido entre pessoas que fazem o bem para as outras e pessoas que fazem o mal, apesar de não ser tão preto no branco assim, como a gente vai descobrindo ao longo da série. Por volta ali dos livros 7 e 8, os Baudelaire começam a amadurecer, né? E eles vão conhecendo pouco a pouco, então, sobre esse mundo da vida adulta. Eles se tornam independentes, fugindo do Sr. Poe, e eles descobrem verdades por trás de CSC. Eles descobrem, por exemplo, que as autoridades na vida não são tão justas, né? Quando eles começam a ser perseguidos injustamente. Eles descobrem também que não é tão simples dividir as pessoas entre boas ou más, ou nobres e vilões, né? E que muitos dos adultos que eles admiravam podem ter lados ruins, como por exemplo... Como os próprios pais. Eles descobrem, por exemplo, lá no penúltimo perigo com a história dos dardos envenenados. E há também a metáfora bem clara ali da busca pela felicidade, que é algo que todos os adultos estão procurando, mas ninguém parece saber exatamente o que é, ninguém parece saber onde está e ninguém parece saber para que serve, mas todo mundo quer. Como por exemplo... O açucareiro. E conforme eles vão amadurecendo e entendendo tudo isso, os Baudelaire vão percebendo que, enquanto adultos, eles talvez tenham que assumir posicionamentos, né? E até mesmo ter atitudes que não são assim tão nobres, das quais eles não se orgulham tanto. Como, por exemplo, provocar alguns incêndios. Quem nunca, né? Chegou na fase adulta e teve que incendiar um prédio. É o que a gente faz constantemente. A questão é que os adultos da saga das aventuras, eles quase nunca sentem medo. Quer dizer, exceto a tia Josephine, né? Que só sentia medo. Né? Mas a única coisa que amedronta os adultos da saga é o grande desconhecido. Mas nenhum dos adultos sabe bem explicar pra eles o que é o grande desconhecido. E quando você coloca nessas frases, nossa, não fica bem óbvio o que o grande desconhecido pode representar? O que vem depois de tudo que você não sabe? A morte. Exatamente, Nath. Obrigada. Obrigada, uma plateia engajada, né? É tudo que a gente precisa. E é por isso que todo mundo evita de explicar para as crianças sobre o grande desconhecido. É isso que ele representa. Não apenas a morte, pura e simplesmente, mas tudo que vem depois dela, tudo que ela representa em sociedade, individualidade ali dentro de uma família, com as pessoas que você se importa. Que, na teoria, a única coisa que a gente desconhece que meteria medo nos adultos. E numa das partes que eu acho mais geniais ali da série, né, no último livro, os Baudelaire descobrem que tudo aquilo que existe sempre chega numa idade onde acaba se tornando descartável. Ou seja, tudo sempre termina num mesmo lugar. Ali, esse lugar é a ilha, né? E a ilha representa ali meio que a terceira idade, a fase idosa ali do ser humano, onde, né? Você já acumulou tudo. Tudo, né? E não só isso. É também nessa fase que nós nos arrependemos das coisas que a gente deixou de fazer e que nós não conseguimos fazer mais por questão de limitações, né? Ou dos grandes amores que deixamos passar.
Esse insira aqui, Kit e Olaf. E é nessa fase também que a gente supostamente chega no ápice do conhecimento sobre a vida, né? Ali que a gente entende tudo que os nossos pais sempre tentaram ensinar pra gente, né? Que é representado ali na série pelo momento em que os Baldur descobrem todas as informações, todos os feitos dos pais deles ali na ilha, né? E encontram o livro de aventuras em série. E é nessa fase que desperta também a importância de você compreender o legado que foi deixado pra você e de você deixar um legado pros seus descendentes, como por exemplo, os Baudelaire com a bebê Beatrice. Não é à toa, então, que todos os adultos do livro, quando eu digo adultos, eu tô incluindo os Baudelaire que nessa metáfora se tornaram já adultos, que todos eles acabam tendo o mesmo fim. Ou seja, todos os personagens da série que não tinham morrido ali literalmente nos livros passados, eles caem no grande desconhecido. E se você tomar isso por base, você vai ver que não é à toa que a única sobrevivente óbvia e clara de desventuras em série é a Beatrice Bebê, que estava começando a sua vida ali agora. É só uma criança que ainda não entende nada de CSC, que não se preocupa com o açucareiro e que não faz ideia que exista algo tão tenebroso quanto o grande desconhecido. Desventuras em série fecha ali então, sendo na verdade uma história que é sobre herança, mas não herança no sentido material. É sobre o conhecimento que nós herdamos dos nossos pais e como tudo aquilo que nós vivemos na infância até da nossa morte vai refletir naquilo que nós deixamos como legado para os nossos descendentes. Nossa, arrepiei falando isso! Ai, meu Deus! Hippie! Quero lágrimas. Peraí, agora que a gente chora! Agora que a gente se vira. Peraí! É a parte de chorar. Bonito. Então, gente, assim, é bonito, é poético, mas todo mundo morreu. Eles morreram. Parece gente. Alguma coisa que eu conheço chamada vida, né? Só que Desventuras em Série é inteiramente sobre isso, sabe? O cara nunca quis contar uma história lógica com começo, meio e fim. Ele quis ali usar personagens caricatos, personagens estereotipados pra fazer críticas sobre o mundo, sobre a vida, sobre tudo. Não é à toa que tudo nesse universo é desse jeito. Agora, só um comentário aqui, que em Desventuras em Série sempre tem então a explicação metafórica e a explicação prática, né? Tipo assim, o açucareiro é o quê? É a busca pela felicidade, é a explicação metafórica. Só que tem gente que faz vídeo aí de 30 minutos explicando o que é o açucareiro, o que praticamente tem, né? Na série, né? Até porque então, é tão dúbio que a gente não pode descartar nenhuma possibilidade, então é? Temos que fazer vídeo sobre todas. Então assim, quando você vai ver, na verdade, nada impede que o grande desconhecido seja a morte, seja essa, mas também seja a fera ressonante. E morreu ali. Não, mas é os dois. É que dentro do universo da série é a fera. Mas né? Pro leitor é a morte. É, existe a metáfora, né? Mas você pode ter alguma coisa objetificando aquela metáfora. Mas eu também tenho uma teoria de que, lógico, as duas podem coincidir, né? E faria todo sentido. Mas que toda vez que o Lemony usa o grande desconhecido, o Lemony conta uma pessoa, um narrador, um jornalista que está construindo uma história com base em fatos, ele chama de grande desconhecido toda a parte da história que é impossível para ele ter acesso, que ele não conseguiu descobrir. Sim. E ali ele chama de o grande desconhecido, porque tudo bem, dessa parte nós não sabemos, então nós vamos juntá-las numa coisa só. E pronto, isso é o grande desconhecido. Aí eles caíram no grande desconhecido. Não, essas três explicações se unem, se unem, na verdade. Todas elas se complementam, né? Nada impede que seja a morte e nada é, que... Isso é uma característica muito forte no trabalho do Lemony, que ele, várias vezes ali, ele se identifica enquanto eu sou um jornalista, eu sou um investigador. Então o que ele não conseguiu descobrir, ele realmente não conta pra gente. Sim. Tipo assim, foda-se que a gente vai ficar curioso. É, tipo assim, não, o problema não é seu, eu tô te dando aqui tudo que eu sei. O que eu não sei, eu não tenho como, né? Tipo assim. Sim. Então eu vou chamar isso de um nome e vocês se matem aí pra descobrir o que é. Então é isso, gente. Eu espero de coração que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Que vocês pediram muito. Vocês pediram muito, realmente. Espero que vocês não caiam no grande desconhecido por enquanto. Espero que o grande desconhecido de vocês esteja bem longe. Bem desconhecido. Né? Aproveitem as suas vidas, tá bom? Não, não se matem procurando os seus açucareiros. Vamos conversar só se comentar, por exemplo. Ai, meu Deus, agora eu fiquei muito... Porque o que importa não é encontrar o açucareiro, mas é a busca por ele.
isso, não importa quantas pessoas morram na busca não do importa, não importa quantas pessoas morram, se você teve trigêmeos com a Agmar do seu lado e se você deixou o legado pra Beatriz Snicket, tá tudo certo. Tá tudo certo. Uhum. Até a próxima. Só curte esse vídeo e se inscreve no canal. Tchau.